Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, eu espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a este vídeo aqui no canal. Gente, ignora minha voz que tá um pouquinho rouca, porque eu acordei com a garganta um pouco irritada. E faz pouco tempo que eu acordei, não são nem 6 horas da manhã ainda, agora são 5h40. Acordei cedinho para poder decorar o bolo da Heloísa. Hoje minha princesa faz mais um aninho de vida. E a gente não vai comer, não vai fazer festa, né? Hoje, esse ano não vamos fazer festa. Vamos sair, né? Vamos pro parque e mais tarde. Só que agora de manhã ela pediu para levar café na cama para ela. E aí eu vou decorar o bolinho dela, né? Porque um bolinho vai ter para cantar parabéns. Então eu vou decorar agora e já vou fazer junto com o café da manhã dela. Já vou levar na bandeja, cantar parabéns pra ela, tá? Hoje ela tem que ir pra escola porque tem teste, então não pode faltar. Então por isso que eu acordei bem cedinho pra conseguir fazer as coisas e dar tempo, né? Do horário dela ir pra escola, tá? Então é isso, gente. Sem muita enrolação, bora. Pessoal, ontem à noite eu coloquei o chantilly pra bater, pra poder adiantar e pra não fazer muito barulho, né? Agora de manhã, bem cedinho. Aqui tem 1 litro de chantilly. Porque eu tenho bolo da Heloísa para poder decorar e também tenho outro bolinho de uma cliente para hoje ainda, tá? Então já bati já 1 litro de chantilly. Coloquei o plásticozinho por cima e deixei na geladeira, tá? O bolinho dela é esse aqui, ó, do Aro 15, ó, tá bem alto, ó, gente. Tá bem altinho. Eu vi ter uns 13 a 14 de altura aqui aproximadamente. O topo, que vai ser da Luluca, os corantes que eu vou usar são azul Tiffany e pink. Minha mãe ainda tá suja de corante, ó. Porque onde eu guardo os corantes, abriu um corante, sujou tudo. Não deu tempo de limpar, porque foi ontem à noite, já era 10h30 da noite. E, gente, eu durmo cedo. 8h30, 9 horas, a oportunidade que eu tiver pra dormir, eu já tô dormindo. Porque durante o dia é bem corrido, sabe? Eu também acordo cedo, então eu gosto de dormir cedo. Aí eu acabei que não limpei, mas aí depois eu limpo. Tá separado ali, quando tiver um tempinho, eu limpo os corantes que estão lá e a caixinha. Aí aqui tá o bowl, que eu vou colocar o corante, que eu vou colocar o chantilly e a espátula que eu vou usar. Tem uma quantidade de chantilly aqui. É a quantidade, gente, é só pra poder cobrir o bolo, tá? Então foi no olhômetro aqui, eu acho que essa quantidade dá. Mais ou menos pra cobrir o bolo. E agora eu vou guardar esse chantilly aqui. Daqui a pouco eu pego pra usar pra fazer, pra tingir de rosa. Tingi o chantilly, coloquei aqui na manguinha de confeitar. Pus o bolo na Cake Bird. O bolo é aro 15, né? Aqui deve ter aproximadamente 13, 14 de altura. Com recheio de maracujá e chocolate. Gente, eu tô sem tripé, então vai ficar difícil ficar gravando. É todo o processo para vocês, mas eu vou falando, tá bom? Gente, já cobri o bolo todo de azul Tiffany. Agora, com o chantilly tingido na cor pink, eu vou fazer o cachepô. O cachepô, se eu quiser mais ou menos até a metade, eu coloco um pouquinho abaixo, porque ele sempre sobe. Então, como eu vou querer um pouco abaixo da metade, eu vou colocar menos ainda, tá? Porque se eu botar aqui na metade, ele vai subir e vai quase cobrir o bolo todo. Não sei se vocês estão conseguindo entender o que eu tô querendo dizer, tá? Mas eu vou colocar até mais ou menos aqui, para que ele suba até aqui, tá? E vai ser o cachepô somente de uma cor mesmo, de rosa, tá bom? Então, pessoal, bolinho finalizado. Ficou assim, ó. Tem uma Luluca. Coloquei um glitter também. Aí ficou bem bonitinho. Aqui eu tenho a bandeja, né, do café da manhã. Coloquei esses pega-vareta. Pega-vareta não. Pega-balão aqui, colado com cola quente. Porque aqui eu quero colocar tipo um arco de bola. O Emerson foi lá comprar na Vidal. Então, vou colocar o arco de bola. Eu vou colocar também papel crepom aqui em cima, papel crepom rosa, e vou começar a dispor
do café da manhã, porque quando ele chegar, eu só faço o arco de bola e aí acordo ela. Então, pessoal, tô correndo, porque eu acordo cedo para poder me atrasar devagar. Só Jesus na minha vida. Mas então, já tava organizando aqui, né? Já colocando as coisas, tava esquecendo até de gravar para vocês. O bolo poderia ser menor? Sim, porque ele acabou cobrindo, ó, a maior parte da bandeja, né? Mas, enfim, já tinha feito do aro 15 e, enfim, vai dar certo. Aí eu coloquei aqui três pãezinhos, três bisnaguinhas com queijo e presunto, batata Ruffles, uva, que a Luísa ama uva, esse suquinho Capo, Danone, Ana Maria, Chamito, Italaquinho, esse Yakult aqui, maçã, que ela também gosta muito, e banana. São essas coisas que eu vou colocar, tá? Aqui na cesta. Queria também ter comprado pão de queijo, mas eu ontem trabalhei, eu cheguei, já, acho que já era 9h40 em casa, mais ou menos. Eu tava tarde. E aí, isso porque eu passei na Vidal, passei no mercado, eu acabei esquecendo, tá? Até esqueci de comprar as bolas e a vela dela. Aí o Emerson foi lá buscar, mas já tá voltando. E aí, gente, eu vou organizar isso aqui. Ela acordou, escutei a porta do quarto abrindo. Aí eu fui lá ver, ela foi no banheiro, eu falei pra ela voltar a dormir, porque tava muito cedo. E aí eu vou organizar aqui, que aí quando o MC chegar, eu só encho as bolas, coloco ali, acho que vai ficar legal. A Luísa gosta muito de bola, sabe? Anteontem foi aniversário do Bernardo, eu fiz uma pequena comemoraçãozinha, só um bolinho, né? Pra gente comemorar aqui em casa, mais um aninho de vida dele. E coloquei uns balãozinhos. Ela levou o balão pra escola ontem, ela gosta muito de bola, então por isso eu quero botar a bola ali. Aí eu vou organizando aqui, ó, do jeitinho que fique melhor, ó. E só esperar mesmo chegar a bola pra eu poder colocar aqui, tá? Deixa eu botar a maçã aqui. Bolinho Dona Maria. Como eu tô sem tripé, a gente, fica difícil poder fazer as coisas e gravar pra vocês. Mas eu vou organizando aqui, porque eu tô com medo de acabar machucando o bolo. Vou organizando aqui e aí eu volto pra mostrar pra vocês. Então, gente, ficou assim. Eu achei que ficou muito bonitinho. Ela vai gostar. Agora eu vou lá acordar ela. Daqui a pouco eu volto. Então, pessoal, levei Bernardo na escola. O Emerson levou a Heloísa. Fui fazer a sobrancelha. Tá escurinha assim, mas depois já clareando. Já tá quase na hora também de ir buscar a Heloísa. Já são 11h26. A Heloísa sai meio-dia. Mas eu coloquei a touquinha porque eu vou decorar o bolo agora da cliente. A cliente vai me buscar meio-dia, né? A escola da Heloísa é perto, 2 minutos daqui. A cliente vindo buscar, eu vou lá pegar a Heloísa. E é isso. Então, já botei as coisas aqui, vou mostrar pra vocês. E é isso, gente. Sem enrolação, porque tá meio corrido.
pra vocês rapidinho como ficou. Não deu pra gravar os detalhes, porque a hora passou muito rápido. A cliente já tá até entrando aqui no condomínio, mas o bolo ficou assim, ó. Nome Alice, 9. O 9 ficou muito grande. Mas, enfim, não tem muito o que fazer agora. E aí agora eu vou embalar. Já tá pronto, eu vou embalar. E vou... E ela já tá vindo já, e vou entregar ela. A gente conseguiu terminar... Eita, calma aí, o carimbo caiu. Consegui terminar aqui de embalar o bolo. Aí eu coloquei assim, ó, feito com amor. Será que não tampa? Tem que descer mais um pouquinho a Alice. Descer mais um pouco a Alice. E aí, datinha. Feito com amor. Forte, bonita, corajosa e com um bolo incrível da confeitaria Suelen Oliveira. Aí ficou assim... É, e eu tô só esperando a cliente. Ela entrou no condomínio errado. Em vez de ela entrar no meu, ela entrou no da minha mãe, que é do lado. Mas ela já entrou, já tá chegando já. A portaria já avisou que ela já tá a caminho. É, agora é só entregar ela. Oi, meus amores. Outro dia por aqui, gente. Voltei pra tá finalizando esse vídeo pra vocês. Mas antes eu quero explicar o motivo pelo qual eu fiquei sumindo há tanto tempo aqui desse YouTube, de meu Deus. Gente, atualmente eu não tô trabalhando somente com a confeitaria. Eu trabalho também com entregas pelo Mercado Livre desde o ano passado e também trabalho com digital. Eu comecei a trabalhar com entregas pelo Mercado Livre em dezembro do ano passado, junto com o Emerson. Ele tava desempregado, né? Não estava trabalhando de carteira assinada, então nós começamos a trabalhar com as entregas. Em janeiro, no finalzinho de janeiro, ele arrumou um trabalho de carteira assinada e foi pro CLT, né? Eu continuei trabalhando com as entregas e trabalho até hoje. Eu continuo também fazendo encomendas, tá? Só que em janeiro eu fiquei sem telefone. Meu telefone quebrou. Quebrou não. Ele simplesmente pifou. Problema crônico do HD, do processador dele. Então, o telefone era novo. Tinha pouco tempo que eu tinha comprado. Acho que eu até gravei um vídeo aqui no canal quando eu comprei ele. Ele deu um problema crônico. É um problema crônico que deu nele. Não adiantava, tipo, eu trocar o HD dele, a peça, porque seria praticamente o valor de um outro telefone. E como era um problema do processador, poderia dar novamente esse problema. Então, tipo, eu estaria jogando dinheiro fora. Então, eu não mexi nele. E não consertei. Como não tinha dinheiro na hora pra eu comprar um outro telefone, eu tava usando um telefone antigo, o meu, o Asus, que tava de stand-by. Porém, o Asus não dava pra eu gravar, porque a memória dele é curta, né? Então, não tava dando pra eu gravar vídeos aqui pro canal, né? Então, por isso que eu fiquei tanto tempo sumida. Eu continuo trabalhando com confeitaria, né? Continuo atendendo os meus clientes. Só que também trabalho com o digital e também trabalho com as entregas do Mercado Livre, tá, gente? Mas graças a Deus tá todo mundo bem aqui em casa. Eu sei o carinho que vocês têm pela gente. Sempre estão perguntando no Instagram se tá todo mundo bem, se tá tudo certo por aqui. Aqui no YouTube também, quando que eu vou voltar a gravar. Eu fico muito feliz, vejo todas as mensagens e fico muito, muito feliz. Muito agradecida pelo carinho que vocês têm por mim, pela minha família, tá? E eu vou voltar, sim, a gravar, porque eu comprei esse telefone mês passado, em maio. No comecinho de maio eu comprei esse telefone que eu tô gravando pra vocês. Então agora dá pra eu voltar a gravar, tá? Então sempre que tiver encomenda, eu vou estar sempre trazendo aqui pra vocês. Não, às vezes não tem encomenda todo final de semana, então nem sempre toda semana vai ter vídeo. Mas sempre que tiver uma encomenda, pode ter certeza que eu venho trazer aqui pra vocês, tá? Porque eu amo muito gravar vídeo pra vocês, tá bom, gente? Mas de mais a mais é isso, né? Aconteceram várias outras coisas, vários outros paranauê, né? Que a gente tem no decorrer da nossa vida, que faz parte, mas graças a Deus, em todos os outros momentos, Deus se fez presente, estava ali amparando e fazendo, né, com que no final tudo desse certo, né? Mas não quero ficar falando de coisas ruins, não, porque eu não gosto muito de estar trazendo, assim, né, essas coisas ruins, ficar se lamentando, né? Não é muito a minha praia, sabe? Mas
Eu gosto de estar trazendo mesmo coisas boas, né? Conteúdos, compartilhando um pouco do meu conhecimento de confeitaria, enfim. Gosto de estar trazendo esse tipo de conteúdos para vocês, porque problema todo mundo tem, né, minha gente? E não é pouco. Mas, enfim, faz parte da vida. E é isso, gente. O motivo pelo qual eu sumi é esse mesmo, tá? Bom, vou finalizar o vídeo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, inscreve no canal se você não for inscrito. E me segue lá no meu Instagram, tá bom? Então é isso, gente. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!